No extremo norte do mundo, onde o vento fala em línguas esquecidas e o frio molda o destino dos vivos, ergue-se a Sibéria Selvagem, um império de gelo e silêncio, onde a vida insiste em florescer mesmo sob o peso da eternidade. A paisagem é vasta, intocada, quase sagrada. Montanhas cobertas de neve se erguem como muralhas brancas, guardiãs de um mundo que o tempo parece ter esquecido. Os rios, aprisionados pelo gelo, dormem sob a superfície transparente, aguardando a primavera como quem espera um milagre. Aqui, cada sopro de vento é uma lembrança de que a natureza não foi feita para ser conquistada, mas reverenciada. O frio corta a pele, o silêncio ecoa nas planícies infinitas. E ainda assim, há vida. Uma vida que resiste, que se adapta, que persiste. A Sibéria não perdoa, mas também não abandona. Cada criatura aqui é uma centelha de coragem acesa contra a imensidão. E é nesse contraste entre o frio e o fogo da vida que se revela um dos mistérios mais profundos da criação: o poder divino de fazer florescer até mesmo onde tudo parece morto. Entre tempestades e auroras, a Sibéria respira. Seu sopro é gelado, mas seu coração pulsa com o mesmo ritmo que move oceanos, florestas e desertos. O ritmo do próprio planeta. Bem-vindo à Sibéria Selvagem, os Senhores do Gelo. O vento sopra como um lamento ancestral sobre as planícies geladas. As sombras alongadas do entardecer se movem entre as árvores cobertas de neve e é então que surgem os lobos do gelo. Silenciosos, precisos, quase invisíveis. Eles deslizam pela imensidão branca como espíritos da própria terra, moldados pela necessidade e pela sabedoria instintiva que habita a criação desde o princípio dos tempos. O lobo não é apenas um caçador. É um símbolo de união, de propósito, de equilíbrio. Cada matilha é uma família que age como um único corpo, movida por algo que o homem já esqueceu: a harmonia entre força e lealdade. Os lobos do gelo são os guardiões do norte, seres forjados pela adversidade e pela fé natural que sustenta a existência. Eles não conhecem templos nem altares, mas vivem em constante adoração,
obedecendo a uma ordem invisível que o mundo moderno esqueceu. E quando a tempestade cai, cobrindo tudo com véus de branco e silêncio, eles se recolhem juntos, unindo calor e vida sob o mesmo abrigo. Ali, entre corações que batem em uníssono, nasce o milagre da continuidade. O uivo do lobo que corta a noite como uma lâmina de luz é mais do que um som, é um chamado. É a voz da terra lembrando que mesmo nas regiões mais frias do planeta, a chama da existência jamais se apaga. Alguns dizem que, quando o vento muda de direção, pode-se ouvir ao longe um coro de uivos ecoando pelas montanhas. São canções de resistência, cânticos que atravessam a eternidade, lembrando que o gelo pode endurecer a terra, mas nunca o espírito da vida. E assim, sob o olhar da lua e o silêncio das estrelas, os lobos seguem seu caminho. Guardam o norte, guardam o equilíbrio, guardam o mistério. Eles são a voz do inverno, o sopro do Criador em movimento. E onde quer que passem, deixam rastros que contam histórias, não de destruição, mas de harmonia e propósito. Mesmo quando a aurora desperta, tingindo o céu com tons de fogo e gelo, seus uivos permanecem flutuando no ar como lembranças do sagrado. Amanhece devagar, e os lobos desaparecem na bruma, sombras que voltam ao seu reino invisível, onde o tempo se curva diante da vida. Cada rastro na neve é uma assinatura do destino. Cada pegada é uma prece feita à terra, uma oferenda silenciosa ao equilíbrio que sustenta o mundo. E enquanto o vento apaga esses vestígios efêmeros, o espírito do lobo continua a caminhar, invisível, eterno, guiando o ciclo que jamais se rompe. Pois mesmo quando o frio domina tudo, a força da criação segue viva no coração daqueles que nunca deixaram de acreditar na vida. Quando o vento cessa por um instante e o horizonte se cobre de luz pálida, surgem as figuras que desafiam o impossível. Os guardadores da terra gelada, os herdeiros da neve. São as renas e os bois almiscarados, viajantes silenciosos que percorrem distâncias inimagináveis em busca da promessa de vida. As renas caminham em fileiras longas e lentas, desenhando trilhas que desaparecem sob o peso do tempo. Suas patas delicadas, criadas para flutuar sobre o gelo,
são como pincéis que escrevem poesia na neve. Os olhos, escuros e atentos, refletem o brilho das auroras, como se guardassem em si o segredo da esperança. Elas enfrentam nevascas que cegam, ventos que cortam, e mesmo assim continuam, pois a natureza, em sua sabedoria eterna, lhes concedeu o dom da persistência, essa força invisível que sustenta todos os que creem. E enquanto seguem, o som dos cascos se mistura ao suspiro do vento, como uma prece que sobe para o céu branco. Quando o amanhecer desponta sobre as planícies do norte, as renas se erguem em silêncio. O orvalho cobre a relva e a brisa leve toca seus corpos como um manto sagrado. Elas caminham em fileiras longas, seguindo antigas rotas traçadas por gerações. Caminhos que não estão no mapa, mas na memória. Cada passo parece guiado por uma sabedoria antiga, gravada nas estrelas e no instinto. As renas não têm pressa, apenas propósito. Movem-se em harmonia, como se um mesmo coração pulsasse em todos os corpos, e quando o vento passa entre seus chifres, produz um som leve e místico, como sinos distantes chamando o dia para despertar. Nos campos abertos, a luz do sol se espalha e toca seus pelos castanhos com reflexos dourados. Por um instante, parecem feitas de luz, como se a própria criação se movesse diante dos olhos. Os filhotes correm ao redor das mães, brincando entre a relva alta, enquanto os machos observam atentos, guardiões silenciosos do rebanho. Ali, entre o verde e o horizonte infinito, as renas são um lembrete da harmonia natural. Vivem em comunidade, dependentes umas das outras, unidas por laços invisíveis de confiança e sobrevivência. Não há caos nem disputa, apenas a dança suave da vida em sua forma mais pura. Nas montanhas mais frias, onde o ar é rarefeito e o silêncio domina, surgem os bois almiscarados, colossos cobertos de pelos longos e espessos, com o olhar sereno de quem carrega o peso das eras. Eles caminham juntos, ombro a ombro, resistindo ao frio e à solidão como se fossem um só corpo, um só espírito. Cada exalação que sai de suas narinas se transforma em névoa, dançando por um instante antes de desaparecer. É como se o próprio fôlego da vida se tornasse visível, lembrando que até o ar é sagrado nesse mundo congelado. Esses gigantes peludos são os pastores da tundra, os guardiões do equilíbrio silencioso. Onde eles passam, o gelo se quebra e a vida renasce em pequenos gestos. Um broto que resiste, um pássaro que pousa, uma semente que desperta sob a neve. Eles não caçam, não gritam, não impõem medo. São mensageiros da paz natural que o Criador espalhou sobre o norte do mundo.
À distância, o sol desponta como um disco dourado, lançando um brilho suave sobre o branco infinito. O vapor que sobe dos corpos desses animais mistura-se à luz e forma uma névoa dourada, uma pintura viva do sagrado em movimento. É o milagre cotidiano da resistência, a lembrança de que a vida não se curva diante do inverno, apenas aprende a caminhar com ele. E quando a noite retorna, cobrindo a tundra com um manto azul escuro, os guardiões se deitam lado a lado. Os ventos sopram, a temperatura cai, mas o calor que emana deles mantém o grupo unido. Ali, no coração do gelo, pulsa uma chama invisível, o mesmo sopro divino que moldou o primeiro alento da terra. Na vastidão gelada, a fé não se pronuncia em palavras, mas em gestos silenciosos. Uma rena que protege o filhote do vento, um boi almiscarado que encara a tempestade de frente, são preces vivas, testemunhos de um amor ancestral que atravessa as eras. O tempo, na Sibéria, parece não seguir regras. Os dias podem durar uma eternidade e as noites um instante. Mas para esses seres, o tempo não é inimigo, é companheiro. Cada estação traz um ensinamento, e cada inverno, uma nova chance de provar que a vida é mais teimosa do que o frio. Os bois almiscarados, em sua imponência tranquila, observam. Eles não temem o inverno, porque fazem parte dele. Foram criados para resistir, para ensinar que a fé também pode ter chifres e cascos, que a beleza pode morar naquilo que o mundo chama de deserto. Assim, sob o olhar do céu e o cântico do vento, os guardiões da neve seguem eternos, lembrando ao mundo que mesmo nas terras mais frias, o amor do Criador nunca deixa de aquecer. Sob o gelo espesso que cobre o extremo norte, há um outro mundo, um reino de silêncio e luz filtrada, onde cada som parece vir das profundezas da eternidade. É o oceano congelado, um abismo sagrado onde a vida respira devagar, onde o frio se transforma em refúgio e onde a morte e a beleza caminham lado a lado. As águas geladas da Sibéria escondem as focas, seres moldados pelo contraste. Em terra desajeitadas, na água pura elegância, deslizam entre os blocos de gelo como sombras líquidas, seus corpos prateados refletindo a luz azul que atravessa o gelo. Elas vivem entre dois mundos, o do ar e o do abismo, lembrando ao homem que a vida floresce na fronteira entre o risco e a esperança. Cada mergulho é uma jornada, cada respiração uma dádiva.
Quando emergem, rompendo a superfície congelada, o ar se enche do som suave de sua sobrevivência. E é nesse instante que a criação parece suspirar com elas. Um lembrete de que, mesmo sob o peso do inverno, o fôlego da vida persiste. Mas onde há vida, há vigilância. Nas sombras do mar gelado, movem-se as orcas, os caçadores do silêncio. Com sua inteligência ancestral e precisão quase divina, elas se movem como ondas conscientes, guiadas por uma sabedoria que o homem apenas começa a compreender. Não são apenas predadoras, são arquitetas da harmonia marinha, executoras do equilíbrio que mantém o oceano vivo. Quando caçam, o fazem em grupo, com tática e propósito. Cercam as focas, criam distrações, abrem fendas no gelo. Cada movimento é uma coreografia perfeita. Uma dança mortal guiada não pelo ódio, mas pelo instinto que o Criador plantou no coração de todas as criaturas, o de manter o ciclo em movimento. E entre as placas de gelo repousam as morsas, gigantes tranquilos cobertos de cicatrizes e sabedoria. Elas vivem como monges do oceano, serenas e pacientes, guardando as margens do mundo com seus corpos pesados e olhares antigos. Seus longos dentes, que parecem armas, são na verdade ferramentas de sobrevivência e símbolos de perseverança. Carregam no corpo o testemunho da luta e na alma o silêncio da aceitação. O frio não as assusta. Elas pertencem a ele, como se o próprio gelo as tivesse esculpido. E quando o sol toca o horizonte e o céu se torna dourado, seus corpos brilham sobre o gelo, como estátuas vivas da criação. O oceano, nesse instante, se torna espelho. Reflete o céu, o gelo e a alma da vida. Sob ele, uma sinfonia silenciosa continua. O som das bolhas, o ritmo dos corações que batem devagar, o eco distante do canto das orcas. Tudo se mistura num hino invisível, uma música que apenas os que escutam com o espírito podem ouvir. É nesse cenário de beleza e rigor que o Criador revela mais uma vez sua assinatura. A perfeita harmonia entre o que é frágil e o que é eterno. As focas descansam, as orcas partem, as morsas observam. E sob o véu do inverno, a vida segue, misteriosa, forte e cheia de propósito. O mar congelado da Sibéria é mais do que um habitat. É um espelho do infinito, onde cada gota reflete a grandeza de quem deu origem a todas as águas. Ali, nas profundezas frias e luminosas, o divino se manifesta, não em palavras, mas no simples ato da vida continuar. Mesmo o som distante do gelo se partindo, parece carregar uma mensagem: que nada é estático
que até o frio se move e que o coração do oceano nunca deixa de pulsar. Nas margens, o vento ergue a neve como véus de fumaça, e as auroras iluminam o céu como se o próprio Criador assinasse mais uma vez sua obra. O mar eterno e silencioso se despede do dia em tons de prata e azul. E nas profundezas onde nenhum olhar humano alcança, a vida continua sua dança, guiada pela mesma luz que acendeu o primeiro amanhecer. Entre as sombras azuladas do horizonte, onde o frio é soberano e o silêncio reina absoluto, surge a figura que domina o norte, o urso polar, o verdadeiro rei do gelo. Seu corpo, imenso e solitário, parece ter sido esculpido pela própria vontade do inverno. Cada passo que dá ressoa como o som antigo da terra, respirando sob o peso da eternidade. Ele caminha com a serenidade dos que não precisam provar sua força. Seus olhos pequenos e profundos refletem o mundo congelado como espelhos da criação. Carrega em si a calma dos oceanos e a fúria das tempestades. É caçador e guardião, predador e protetor. O equilíbrio vivo entre o poder e a pureza. O urso polar não teme o frio, ele o abraça. O gelo é seu trono, o vento, sua coroa. E sob o manto branco da Sibéria, ele caminha como uma sombra divina, uma lembrança viva da força que sustenta todas as coisas. Caçar é seu destino, mas não sua glória. Sua existência é uma constante busca, por alimento, por território, por sobrevivência. E ainda assim, há poesia em cada movimento. Quando se lança ao mar gelado, mergulhando sob blocos de gelo, é como se retornasse ao ventre da criação, onde a vida começou nas águas primordiais. Em suas pegadas, o tempo parece desacelerar. Cada marca na neve é uma história de resistência, uma linha escrita pelo Criador nas páginas frias do mundo. Ao seguir suas trilhas, podemos ler o que poucos compreendem, que até o mais temido dos predadores carrega em si o mesmo sopro que dá vida ao mais frágil dos seres. Quando o sol surge no horizonte, o gelo brilha em 1000 tons de prata e o urso ergue o olhar. Por um instante, parece contemplar o infinito. Talvez reconheça ali algo familiar, o reflexo daquilo que é eterno, pois em seu coração há mais do que instinto, há propósito. E o propósito é a linguagem silenciosa da criação. Quando chega a primavera, o urso desperta. O gelo derrete, o mar se abre, e ele segue o caminho das águas,
guiado pela lembrança do frio e pela promessa da vida. Sua jornada é um ciclo, um poema escrito em neve e maré que se repete desde o princípio dos tempos. Nada é eterno, mas tudo se renova. E o urso polar, em sua grandeza silenciosa, é o testemunho dessa verdade, pois mesmo em meio ao vazio gelado, a vida insiste, e onde a vida insiste, a fé. Na Sibéria, o urso é mais do que um animal. É um símbolo, um altar vivo erguido no gelo. Sua respiração é o fôlego do norte. Seu rugido é o eco da criação. E enquanto caminha solitário pela imensidão branca, é como se o próprio Criador andasse ao seu lado, silencioso, eterno, observando sua obra mover-se sob o frio. O Rei do Gelo segue seu caminho, deixando atrás de si marcas que o vento apagará. Mas o espírito que o move permanecerá invisível como a essência da vida que nunca se apaga, mesmo quando o mundo se cobre de neve. Nas alturas onde o ar se torna fino e o vento fala em sussurros, um espírito se move entre as rochas cobertas de gelo. Quase invisível, ele observa, espera, respira. É o leopardo das neves, o fantasma das montanhas. Poucos o viram de perto, e aqueles que o viram juram que seus olhos contêm o reflexo do céu. Ele não caminha, flutua entre os penhascos como uma lembrança viva da perfeição da natureza. Seu corpo, coberto por uma pelagem espessa e salpicada de cinza, é uma obra-prima de adaptação. Cada passo seu é um milagre de equilíbrio, cada movimento, um segredo guardado pelo vento. Entre picos nevados e vales escondidos, ele reina em silêncio. Caça sem pressa, observa com paciência e se torna parte do próprio cenário. Ninguém o escuta chegar, e quando parte, é como se nunca tivesse estado ali. É o guardião invisível das alturas, moldado pela solidão e pela graça. O frio que para muitos seria um inimigo, para ele é um manto. A neve que cobre o mundo é seu disfarce, sua aliada. E o vento, que para outros é castigo, o acompanha como se fosse uma prece antiga soprada pela criação. Há algo de sagrado em sua presença, como se cada movimento fosse uma oferenda silenciosa ao equilíbrio da vida. Ele não caça por fúria, mas por necessidade. Não destrói, apenas cumpre seu papel na ordem invisível que rege o mundo. Em seus olhos brilha o mistério da existência, a certeza de que tudo o que nasce morre e tudo o que morre retorna à vida de alguma forma. Quando o sol toca os picos gelados, o leopardo se detém. Olha para o horizonte e respira o ar frio como quem contempla algo maior do que si. Talvez veja ali o traço da eternidade,
ou talvez apenas reconheça o Criador no reflexo da luz sobre a neve. Pois há momentos em que a criação se torna espelho, e o divino se revela não em palavras, mas em silêncio. À noite, ele se mistura às sombras e desaparece. Seus passos não deixam marcas, sua passagem é como o vento. Alguns dizem que ele é o espírito das montanhas, um guardião enviado para proteger o que resta de puro neste mundo. Outros o veem como a própria voz da natureza, que fala apenas aos que sabem escutar. Nas tempestades ele se recolhe e seu corpo se funde ao branco. O frio o envolve, mas não o domina, pois o fantasma das montanhas não pertence à terra nem ao céu. É parte de ambos. É a fronteira viva entre o material e o eterno. A Sibéria o observa silenciosa. O vento canta sua lenda e o tempo o reverencia. Ele é a lembrança de que mesmo na vastidão mais fria e desolada, existe beleza, propósito e alma. Quando o dia começa a se apagar e o céu se veste de tons dourados e carmesins, surge a silhueta leve da raposa vermelha. Ela se move entre os arbustos com a elegância de um segredo. Nenhum som anuncia sua presença, apenas o farfalhar sutil das folhas e o brilho vivo de seus olhos, que refletem o último lampejo da luz. A raposa é a guardiã do crepúsculo, a mensageira das transições. Vive entre o dia e a noite, entre a caça e o descanso, entre o mundo visível e o invisível. Seu pelo avermelhado reluz sob a luz do entardecer, como fogo aceso sobre a terra fria. Ela é chama e sombra ao mesmo tempo, um lembrete de que a beleza também habita o silêncio. Astuta e paciente, observa o campo antes de dar o próximo passo. Sabe onde a terra esconde alimento e onde o perigo se esconde nas sombras. Seu corpo pequeno guarda a sabedoria de 1000 gerações. Sua mente é uma bússola infalível, apontando sempre para a sobrevivência. Quando caça não há pressa, apenas precisão. Cada salto é medido, cada movimento é leve como o vento que a envolve. E quando a presa é alcançada, ela agradece à terra com o olhar, pois tudo o que vive, alimenta, e tudo o que alimenta, vive. Na raposa, a natureza revela sua inteligência silenciosa, não a força bruta, mas a sabedoria da adaptação. Ao cair da noite, ela se recolhe. Deita-se sob um tronco ou entre as ervas secas, ouvindo os sons do mundo. O vento passa, os grilos cantam e as estrelas nascem uma a uma no céu.
A raposa fecha os olhos e parece ouvir o coração da terra pulsar sob o solo. Um som suave, constante, eterno. Já há algo de sagrado na solidão dessa criatura. Ela não pertence a ninguém, mas faz parte de tudo. É o equilíbrio vivo entre a prudência e a liberdade, entre a astúcia e a graça. Onde a raposa passa, o silêncio se torna reverência, e o campo, por um instante, parece mais vivo. Pois no reino selvagem da Sibéria, a raposa vermelha é mais do que uma caçadora. Ela é o espírito do entardecer, a chama que nunca se apaga, a lembrança de que mesmo quando a luz se vai, a vida continua a brilhar. Quando o dia se despede e o sol se dissolve atrás das montanhas geladas, o vento desperta. Ele sopra entre as árvores antigas, serpenteia pelos vales cobertos de neve e canta entre os penhascos como um mensageiro invisível. Na Sibéria, o vento tem voz. Uma voz que carrega histórias antigas, lembranças do início do mundo. É ele quem leva o cheiro do mar até o coração da floresta, quem sopra sobre os lagos congelados, sobre os ninhos esquecidos e as pegadas que o tempo insiste em apagar. Cada rajada é uma lembrança viva de que nada realmente desaparece. Tudo apenas muda de forma, como o sopro que se transforma em neblina. Nas estepes abertas, o vento toca as renas e os bois almiscarados. Nas montanhas, envolve o leopardo das neves em sua dança silenciosa. E nas florestas, sussurra aos ouvidos da raposa vermelha, como se lhe contasse os segredos que só a criação conhece. O vento é o fio que une todos os mundos, o invisível que liga o gelo ao espírito, o tempo à eternidade. Ele atravessa o gelo e toca o oceano. Nas águas geladas, levanta pequenas ondas que cintilam sob a luz da lua. Lá embaixo, as focas e as morsas despertam, e as orcas seguem o chamado, movendo-se em harmonia com o ritmo do mar. O vento sopra sobre elas, como um coral invisível acompanhando o cântico das ondas. E nas alturas, ele se mistura ao som das auroras. As luzes dançam, o céu respira, e o mundo parece, por um instante, se curvar diante da própria beleza. O vento, agora mais suave, se torna oração. Uma prece que sobe e desce com o movimento do ar, levando consigo o perfume do gelo e o sussurro da vida.
É o mesmo vento que um dia varreu o deserto e moveu as águas do início dos tempos. O mesmo que trouxe o primeiro sopro de vida sobre a terra. Na Sibéria, ele não apenas sopra, ele fala. E aqueles que o escutam compreendem que há algo de eterno em seu murmúrio. Assim, as vozes do vento continuam a ecoar, atravessando o tempo e a distância. Cada rajada conta uma história, cada suspiro é um lembrete. E no coração do mundo gelado, onde a solidão é profunda, o vento se torna testemunha da eternidade. Pois, como tudo o que vem da criação, ele não apenas existe, ele vive. E em seu canto invisível, ouvimos o mesmo chamado que ecoa desde o princípio dos tempos, que a vida, apesar do frio, sempre encontra um modo de florescer. A Sibéria repousa, o vento se acalma, o céu se cobre de luz pálida e o gelo reflete o último brilho do dia. Tudo parece imóvel, mas sob a superfície congelada, a vida continua a pulsar, paciente, eterna. É como se o próprio mundo respirasse em silêncio, aguardando o próximo nascer do sol. Aqui no fim do norte, compreendemos que o tempo tem outro ritmo. Os segundos se alongam, os dias se tornam eternidades, e o frio não é apenas ausência de calor, é presença. Presença de algo maior, invisível, mas profundamente vivo. Em cada floco de neve, há uma lembrança da criação. Em cada sopro do vento, uma mensagem antiga. Os animais da Sibéria, o urso polar, a raposa vermelha, o leopardo das neves, as renas, as morsas e as focas, são mais do que criaturas. São testemunhas do milagre da resistência. Eles vivem onde o impossível parece reinar, e ainda assim florescem, respiram e perseveram. Porque a natureza, em sua sabedoria divina, não desiste. Ela apenas muda de forma, adaptando-se, recriando-se, renascendo em silêncio. O frio extremo que tudo ameaça congelar é também o guardião da pureza. Ele conserva, protege e preserva. É o véu gelado que cobre o mistério do mundo, impedindo que o homem o toque com pressa, lembrando-o de que nem tudo precisa ser compreendido. Algumas coisas devem apenas ser contempladas. Enquanto o horizonte se tinge de tons dourados e azulados, as auroras retornam, dançando como chamas celestiais sobre o gelo infinito. A luz percorre o céu, como se escrevesse versos invisíveis no firmamento, um cântico silencioso da criação. E nesse instante, compreendemos que nada é realmente frio quando o espírito está desperto. Porque até no coração do gelo há calor. O calor que vem da vida, da fé e do amor que sustenta tudo o que respira. O calor que não pode ser visto, mas sentido,
o mesmo que acendeu o primeiro fogo da Terra. Obrigado por nos acompanhar até os confins do gelo. Obrigado por escutar o vento, o silêncio e as vozes da Sibéria. E que esta jornada lembre a cada um de nós. Proteger a natureza é proteger o próprio milagre da vida.